Fala galera top, beleza? A gente está aqui hoje para fazer a análise do Whey Protein, 100% Whey Protein da EAS. Bom, vamos falar um pouquinho aqui sobre esse produto. Esse Whey Protein aqui, ele tem Whey Protein, se você olhar a informação nutricional, já é interessante porque ele mostra aqui o aminograma completo, então isso é muito bom, ele tem aqui o aminograma para você se consultar. E ele na verdade ele tem Whey Protein concentrado e Whey Protein isolado. Ele é uma mistura aí, é um mini blend, né, desses dois tipos de Whey Protein. Vamos falar um pouquinho mais sobre ele aqui. Analisando aqui a concentração de proteínas, segundo o rótulo aqui, ele tem 26 gramas de proteína por dose. Agora vocês têm que ficar muito atentos porque sempre busque olhar a dose que ele leva como parâmetro. Na verdade, esse whey aqui, a dosagem dele são 2 scoops. Então, se você olhar aqui atrás, você vai encontrar 2 scoops equivale a 26 gramas de proteína. Então, sempre fica atento a isso para você não estar ingerindo a dosagem errada. Em relação à porcentagem de proteínas, isso deu cerca de 66% de proteína, o que eu achei um valor baixo. Mesmo sendo whey concentrado, é um valor muito baixo, né? Eu acho que um valor consideravelmente bom seria um valor aí acima de 75%, 80% de proteína para o whey concentrado, né? Se for isolado, você pode chegar aí a 90%, se for whey hidrolisado, você pode chegar a 95% por aí. Então, eu dei nota 6 nesse quesito aí, até porque ele não é um produto muito barato, então requer mais qualidade nesse contexto. Em relação às gorduras totais, ele tem 2 gramas, o que equivale a 3% do valor diário, e o que é interessante, então nesse quesito aí ele foi com nota 10. Em relação ao colesterol, ele tem 80 mg de colesterol, equivale a 27% do valor diário. Eu achei um valor relativamente alto, então eu dei aí nota 7 nesse quesito. Em relação ao sódio, ele tem 170 mg, que equivale a 7% do valor diário. Está razoável comparando com outros produtos aí que a gente encontra no mercado. Então dei nota 8 aí nesse quesito. Em relação ao BCAAs, aí foi o que eu achei bem interessante. Claro, se for verdade, né? Ele fala aqui que ele tem, no total, 6,3 gramas de BCAAs, dos quais ele tem 1,7 gramas de isoleucina, 2,9 gramas de leucina e 1,6 gramas de valina. Ele também, você encontra aqui na embalagem, ele destacando que ele tem 1,6 gramas de glutamina. Glutamina não é um BCAA, mas também achei interessante essa informação aí, boa para recuperação muscular. Nota 10 nesse quesito, foi um dos que eu encontrei o valor de BCAA mais alto de todas que eu analisei aqui para o nosso canal. Bom, agora vamos fazer aqui o teste do sabor e obviamente solubilidade, cremosidade e tudo mais. Então, não estranhe se eu pegar aqui 2 scoops, só para lembrar que a dosagem é essa. Então, um scoopzinho aqui, outro scoopzinho aqui. Agora nosso protocolo padrão, só esse copinho aqui, e bora ver como é que vai ser. Tá no finalzinho já o meu, na verdade eu já sei como é que é o sabor, mas só para vocês terem uma noção aqui. Então ó, só sacudindo um pouquinho já tá bom. Ele é gostoso, ele é bem gostoso, não é muito doce, é adoçado com sucralose. Tem baixa quantidade de carboidrato, mas aí vai de cada um, se você quer com mais, quer com menos. Em relação à cremosidade, tudo ok, não fica muito cremoso nem muito ralo. Então, solubilidade nota 10, sabor nota 9. Para mim, podia ser um pouquinho menos doce, eu não gosto de coisa muito doce. Cremosidade 10 e o custo-benefício ele é nota 6. Aí vocês podem falar, pô, mas por que nota 6? Porque ele é um produto caro, né? Essa marca, ela é cara. E para a proteína que ele oferece, eu achei que está um pouco abaixo do valor que é cobrado por ele. Nas lojas aqui, né, no Brasil, em média, você vai encontrar aí, não desse tamanho aqui, né, de 900 gramas, você vai encontrar R$180 se você catar bem. Então é um valor alto. Se você quiser pedir na internet, por exemplo, na Amazon está $54 em média. Health Design está $49,90. Esse pote aqui de 5 libras, que é o maior. Então, assim, em relação ao custo-benefício, é nota 6 para ele. E a média final dele aqui do nosso canal ficou 8,4.
Para vocês terem uma ideia, ela ficou até alta essa média, né? Porque no bodybuilding a média dele é 8.1. No Supplements Review a média é 7.4. E na própria Health Designs ele tem 4 estrelas de 5. Então é isso aí, pessoal. Espero que tenham gostado. Humilhadores, chora agora, ri na praia. Se não aguenta, não se envolve. Chama que vem. Até a próxima. Eira, valeu.